Choveu e esfriou aqui no Rio Grande do Sul e eu já fui correndo fazer bolinho de chuva. Salva essa receita porque é muito fácil de fazer. Comecei colocando 2 ovos, 1 xícara de chá de açúcar, aí tu mexe bem os ovos com açúcar, adiciona o leite, 1 xícara de chá de leite, né? 2 xícaras bem cheias de farinha de trigo e 1 colher de fermento. Gosto da massa assim, mais durinha, que as bolinhas ficam mais bonitinha. Pra fritura eu gosto de utilizar papel toalha com escorredor de massa. Coloquei minha panela de guerra em ação. Essa parte aqui é fácil, gente, é só tu pegar com uma colher a massa e com a outra tu vai empurrando, sabe? Fazendo meio que formato já das bolinhas. Gente, eu confesso que os meus primeiros saiu uns monstrinhos, tá? Mas aí tu, conforme tu vai fazendo ali, tu vai melhorando, tu vai pegando a prática. Gente, eu jurava que tinha canela em pó aqui em casa. Quando eu fui procurar cadê a canela em pó, eu disse, não, mas vai ficar assim mesmo, vai só no açúcar. Comenta aqui pra mim se essa receita aqui não lembrou muito a tua infância. E se tu gostou do meu vídeo, me segue aí.